Eu sempre fui a princesinha da família. Minha família sempre foi muito cuidadosa e maravilhosa. E lá na minha família é assim: a gente mora numa cidade de Minas e a família da minha mãe todinha mora em outra cidade de Minas. E a gente sempre vai para lá. E eu sempre tive um primo que era poucos anos de diferença de mim. E eu sempre gostei dele, achei ele super carinhoso e tinha ele como meu namoradinho. Mas ninguém sabia, era algo interno, até porque eu era bem criança. Quando eu tinha uns 9 anos de idade, mais ou menos, que eu já era apaixonadinha desse primo, a gente foi para lá, para a cidade da minha mãe. E a gente ficou na casa da minha tia. E eu e meu primo sempre brincava. A gente sempre se divertia, sempre estava junto, e era muito legal. Eu lembro que a minha mãe tinha me dado um monte daquelas pulseiras, sabe, de fio de telefone na época. E eu amava e levei um monte, e eu fiquei brincando com ele. Aí a gente tava lá só nós dois. Minha mãe tava lá na cozinha com as minhas tias e eu tava no quarto com ele. Quando ele começou a falar umas coisas do tipo assim: pega na minha cobra, essa pulseira sua parece uma cobra, faz carinho na cobra. E eu, assim, com a minha inocência da época, eu não entendia muito bem, até porque minha mãe nunca conversou comigo, né? Sobre educação sexual nem nada do tipo, então. Eu era bem inocente mesmo. E aí teve um momento em que eu falei assim: de que você tá falando? Ele pegou a minha mão e colocou na parte íntima dele. Começou a alisar, sabe? Aí eu tirei e falei: que nojo, para com isso. E ele começou a me pegar, me apertar, a brincar comigo assim, de passar e pegar a minha bunda, no meu peito, e eu para. E ao mesmo tempo isso me confundia, porque eu gostava muito do meu primo, muito. Mas o que ele fazia, de certa forma, me deixava incomodada, alguma coisa dentro do meu coração dizia que isso não estava certo. Mas eu não sabia me expor, e muito menos me impor, né? Então, o que que aconteceu? Eu fui deixando. Aí eu lembro que a gente dormiu, eu dormia sempre com a minha mãe e com o meu pai. E no outro dia tava todo mundo se divertindo e a gente ia embora na parte da tarde. E o meu primo chegou na janela, eu tava brincando de boneca na hora. Ele chegou e falou assim: prima, vamos ali comigo. Aí eu fui e perguntei: onde? Aí ele pegou e falou assim: a gente vai lá em cima. Só que, como a casa da minha tia era meio que uma chácara, em volta era tudo mato, era tudo roça. E aí, eu, tipo, queria muito ir com meu primo, sabe? Eu amava a companhia dele. Só que alguma coisa falava pra eu não ir, que eu sentia que isso não ia ser bom pra mim. Então eu falei pra ele: não. Ele olhou e falou assim: ah, vamos, por favor, vamos lá comigo. E eu: não. E ele começou a insistir: por que não? Vamos logo, para com isso, para de ser boba. Sabe o tanto que o primo gosta de você? E ele começou a fazer meio que umas chantagens emocionais comigo: ah, você não gosta de mim? Sempre que você vem pra cá, eu trato você bem, eu brinco com você, tô te convidando pra ir, você não quer ir? E eu: não quero. Eu falei pra ele: eu não vou. E ele assustou um pouco com a minha reação um pouco agressiva e falou: tá bom, então tchau, vou sozinho. E foi, sabe? E dentro do meu coração eu tava com dúvida: nossa, por que que eu tô tratando meu primo mal? Eu não entendia por que que eu tava tratando ele daquele jeito, sabe? Mas enfim, depois eu voltei pra casa e a gente voltou pra nossa cidade e eu fiquei com aquilo guardado dentro de mim, sabe? E eu mudei completamente meu sentimento por esse meu primo, porque detalhe, gente, eu tinha 9 aninhos e esse meu primo tinha 14. Então ele era 5 anos mais velho do que eu, né? E eu fui ficando na minha. O tempo foi passando, os meus pais nunca conversaram comigo, sempre tive um medo de contar para eles, tal. Até porque eu também não tenho certeza do que poderia ter acontecido. Só que hoje eu tenho 15 anos de idade, eu namoro, meu namorado tem 17 anos. Eu nunca contei isso para ninguém, mas tô contando aqui para vocês como um desabafo, sabe? O meu namorado, ele sempre fala do meu primo, tipo, que ele não gosta do olhar do meu primo, que ele sente, meu primo parece que tem uma energia pesada. E olha que meu namorado nem sabe, porque eu nunca contei para ele. No fundo, no fundo, hoje, como eu já, né, me tornando menina mulher, eu começo a entender que o que ele fez comigo foi assédio. O que ele fez comigo foi abuso, né? Pegar nas partes íntimas, tocar em mim, tudo isso foi assédio, foi abuso. E a pergunta é: se eu tivesse ido com ele pro mato aquele dia que ele me chamou, será que não tinha acontecido um estupro? Porque na cabeça dele pode ser que eu tava gostando de toda aquela brincadeira, porque eu amava ele demais. Então pode ser que na cabeça dele eu também deixei entender que eu queria e que eu gostava, quando no fundo eu só queria ser legal e não sabia me defender. Por isso que é tão importante a educação sexual. Hoje eu penso que quando eu tiver a minha filha, eu vou conversar de tudo com ela, eu vou explicar tudo pra ela, eu vou ter a amizade dela, pra ela sempre me contar e se sentir segura comigo, que é uma coisa que infelizmente eu não tenho com os meus pais.
Oi, Maycats, tudo bem com vocês? Eu escolhi essa história exatamente por isso. Eu achei legal ela ter tido essa reação. E é muito importante a gente sempre deixar claro que a educação sexual não é ensinar sexo para o seu filho. Muito pelo contrário, é você ensinar o seu filho a se cuidar e a se proteger de coisas, brincadeiras e parentes como isso. Você pensa que o estupro vem de uma pessoa de fora, mas a porcentagem é mínima. A porcentagem de tio, pai, primo, vô é muito maior, né? E às vezes a criança faz aquilo por instinto, porque tá conhecendo o corpo, porque é uma coisa nova e aí quer explorar e não sabe que tá fazendo isso. Mas se você ensina para ela que isso não pode, o que é educação sexual, qual que é a idade certa, com o momento certo, com a pessoa certa, a pessoa vai começar a ter um pouco mais de cautela e saber que aquilo ali não é brincadeira para ser feita com o primo, né? A não ser que, claro, vocês já sejam mais velhos e sabem o que você tá fazendo. Mas quando você é criança, você tem que tomar esse cuidado. Então converse com seus filhos, filhos, converse com seus pais, né? Faça perguntas mesmo. E se seu pai às vezes não tiver uma reação, porque a gente tem que entender que os nossos pais muitas vezes não sabem passar pra gente. Porque ninguém ensinou para eles também. Então a gente que é mais novo e está começando a aprender sobre esse assunto, é interessante crescer e quando a gente crescer, a gente ensinar isso para os nossos filhos também. Então deixe nos comentários o que você acha desse vídeo, curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.